tratar na água é boa? É boa, na água mesmo. E... muito fria. Maravilha. Muito boa. Aí, boa. Dormindo brincando aqui, ó. É, não. Pois é, agora aqui vê um riacho. É, quem não tinha água, hoje em dia tá com riacho na porta da cozinha. É verdade. Muito beleza. Gente, mas é muita água. Água doce. Tia Nainê, tu viu que a água é doce. É, a água é doce, muito boa. Porque tinha ficado aquela dúvida, ah, vai dar água salgada. É, vai dar água meio que salgada, não, mas foi um sufoco. Mas graças a Deus deu certo. Doce e fria. Doce e gelada. Gelada. Eita, pois essa muito água que é mais do que especial. É, mais do que especial. Galinha toma água salgada nunca mais. Nunca mais. Nem capote. Minhas plantinhas, né, mano? Minhas plantinhas é vida. E a Janaína virou uma menina velha, viu? Na uma lama aqui. Velha. Já sujou ali o Francisco, é. O irmão dela. É, porque a gente brinca, sabe? É bom brincar. Que é uma comemoração mais especial. Uma comemoração, né? Uma alegria, porque desde quando eu consegui meu posto lá que foi cavado, eu sempre falava pra eles, né? Eu digo, já imaginou, pedindo vocês com água lá, como que não seria bom, né? Aí, graças a Deus, tá aí. Hoje ele tá com o posto. Graças a Deus. É verdade. Francisco, né? Tô. Ele está feliz com a água aqui na sua casa? Tô feliz. E vai servir para vocês, né? É, serve para nós. Já pensou? Olha só que maravilha ali, ó. Tá maravilha. É um problema resolvido que vocês esperaram a vida inteira, né? A verdade? Vida inteira. Você tem quantos anos? É, eu tenho 69. Pois é, água gelada e doce. Olha só a pressão aqui, olha só. Água pro resto da vida, viu? O resto da vida. É o pai do Francisco. É o sogro da Luana. Sou. E aí todo mundo caindo ali na chuva, ali na água ali. Olha só a animação lá. Todo mundo tomando banho. Água é vida, água é alegria. É isso? É vida e alegria. Exatamente. Todo mundo aqui tem água e nós carregamos água com 3 quilômetros de distância. Tá vendo? Ela ia buscar água lá na Janaína. E eu trazia da Lagoa dos Macacos, agora eu tava trazendo da Fortaleza. E agora? Agora eu vou levar de casa. Vai levar aqui da biqueira da sua casa. Da biqueira da casa. E aqui é festa aqui, ó. É. Olha só, como você acabou de ver nas imagens, a Luana aqui, Mal Francisco, muito feliz, que tinha aquela dúvida se a água ia dar salgada, dizer que a água deu doce, tinha aquela dúvida se a vazão ia ser fraca, dizer que foi a... Já me atolei aqui. Dizer que foi a melhor vazão de todos os tempos aqui na região de água. Portanto, 20 mil litros d'água por hora. Que dá muito bem e sobrar para o teu projeto, né, Francisco? Quer plantar, continuar aqui a plantação. Bananeira, milho, feijão, a horta, jardim. Aí como a Luana disse aí no vídeo, conforme você assistiu, que antes não tinha água e aqui passou o riacho rodeando a casa pelos dois lados. Entrou até dentro de casa. E entrou até dentro de casa. É incrível como foi tanta água. Interessante que o pessoal das marcas ficaram admirados da pressão da água, muita água. E a vazão, esse cara aí, ficaram admirados da vazão da água. E aí, como disse o teu pai no vídeo aqui também, que nunca tinha visto a água aqui, vocês pegavam água distante, e por último estava pegando na casa da Janaína, uhum. E de repente, depois de 50 anos morando aqui ou mais, é que se resolve o problema de água para vocês dois, que aqui só estão duas famílias. É, só duas famílias. No Agico da Arara. A outra casa, que é o pai do Francisco e sogro da Luana, fica aqui do lado. Portanto, tem água para dar e usar até... Todo consumo.
todo o consumo. E aí, Luana, agradecer a cada um, cada uma, que a gente até falou nos vídeos. Agradeço cada pessoa que mandou doação, que realizou este sonho junto comigo, porque isso aqui foi um sonho, porque eu não sabia nem quando que eu ia, eu fiz um posto, não imaginaram, né? E minhas cores tudo morrendo, como vocês estão vendo, né? Pé de banana. Só não imaginava que ia ser tanta água. E tão boa. Olha só, vendo aí as imagens da água jorrando, impressionante, muita água mesmo. Impressionante, água muito fria, doce. É uma emoção muito grande, muito grande mesmo, porque eu nunca pensava em ter uma maravilha dessa, né? Foi uma emoção quando eu vi aquela água. Já chorou? Eu já chorei bastante, muito. Ah, chorei muito, não sei nem eu como... É porque eu cheguei aqui, já estava bem adiantado já o serviço do posto, não pude vir de manhã. No entanto, ainda colhi um monte de imagens, conforme você está vendo aqui no vídeo. Mas dizer que o mais importante foi isso, foi realizado o sonho de vocês, que era o sonho da água. E água muito boa, parece água de coco. Parece, e aí também há um projeto para se plantar também, que pé de coco da praia aqui. Já que tem só os cocos babassu, agora vai ter coco da praia para... Uma tardinha dessa, tá ali em frente aqui, tomando água de coco. E olhando pro poço. Pé de manga, o bichinho tá seco, né? É. Foi hoje. Quem não sabe, aqui a gente tá bebendo com água de coco, embaixo do pé de manga. Já pensou? Já pensou, né? É, como é. Tá a maravilha aqui, né? Que a gente esperava mais era por água. E mas tá aqui a hoje tem. Em dia, graças a Deus. Portanto, eu agradeço cada pessoa. Exatamente. Deus, isso. Todas as pessoas. Todas as pessoas de coração. É uma emoção muito grande, não vou mentir, porque eu nunca imaginaria de acontecer uma coisa dessa, não vou mentir. Vamos dizer assim, da noite para o dia? Da noite para o dia. Tem hora que eu penso que eu estou chorando, dormindo, um sonho, mas é realidade. Tem hora de noite que ela me acorda bem, será que isso aqui é verdade? Acontecendo não é coisa de vídeo, coisa de, parece coisa de novela, né? Mas aqui é a novela sim, só que a novela da vida real. Não é novela mentirosa. No entanto, nós já falamos o nome das outras pessoas nos vídeos, cada uma, que a gente agradece imensamente de saber que mais uma família vai ter esse problema resolvido, que é o problema da água. Graças a Deus. E agora é só providenciar o negócio da bomba Rosário, para poder levar água ali para o banheiro e para as futuras irrigações, que vai ser muito em breve. Ainda esse ano, Francisco? Ainda esse ano. Vai começar aqui o jardim. Depois tirar toda essa lama aqui, porque deu um problema aqui no negócio da lama, né? Deu. Nos primeiros... Muita lama mesmo. Eu imaginaria que ia dar essa lama toda aí na frente da casa. Aí passava uns 2 dias para poder secar tudo. Aí depois da lama, água, cristalina. Água com pastura. Tá certo, e aqui foi mais um vídeo para a TV Cultural Chico Museu, aqui com Francisca e Luana, muito emocionado, porque realmente é muito emocionante, da noite para o dia, realizar um sonho de décadas e décadas, através dessas pessoas que nos assistem no mundo inteiro. Muitíssimo obrigado. Anjos são vocês que nos ajudam. Eu sou só essa ponte para gravar esses vídeos e com essa credibilidade que tanto tem nos ajudado, mas ajudado de verdade, e tem mais projetos que estão vindo aí, mais coisa para o nosso povo, a nossa gente que mora aqui no norte do Piauí, tá certo? Pois muito obrigado por assistir o vídeo. Luana, Francisco, dê um tchau aqui perto do poço. Um sonho realizado. É um sonho.